Fala galera, beleza? Aqui é o Gilberto, continuando nosso gameplay de Nier Automata. O último episódio a gente parou aqui. E pessoal, o negócio aqui ficou louco, mano. É muito inimigo que apareceu aqui, cara. Bom que a gente tá com esse poder, ó, dá pra matar todo mundo de uma vez. Tá todo mundo com poderzão de raio. Aí, ó, que louco. Fala assim, né? Top. Quando tá com raio, não dá pra atacar. Aqui pra pegar level, da hora, hein? Tá no level 20... Estamos no level 40, os bichos estão no level 26. Deixa eu dar mais uma carregada na nossa skill. E qual que é o nosso objetivo aqui? Lá pro campo de resistência, lá base. Parece que lá sofreram ataques, eu acho que é isso. E eu tô indo pra lá agora, vamos lá. Vai, meu filho. Tem um gigantão aqui, mano. Gigantovski. Pra lá, meu filho. Esquivei. Cara, tem muito inimigo, mano. A gente tá bem perto. Eu não consegui ir pra lá com teletransporte. Parece que... os inimigos lá estão perto da máquina de teletransporte. Olha o tanto de inimigo, mano. É, atacaram tudo, tá pegando fogo. Alguém me ajude, me salve. Nossa, mano. Os bichos parecem zumbi, mano. Tá. Eu não lembrava dessa parte também não, pessoal. Da hora os zumbis. Os caras estão parecendo zumbizão, cara. Zumbizeira. Tá estourado aqui. Isso, ó. Já era todo mundo. Tem um cara que tá atacando. É teu inimigo bem aqui. Não tem inimigo aqui, não. Não, o Android tá aqui no chão. Deixa eu dar um save point aqui. Não dá pra usar o transporte. Ok e tal. Múltiplos inimigos. Boa sorte. Boa sorte porque não precisa de boa sorte não. Aqui é só no arrebento. Aqui é de boa. Olha lá, ó. Tô falando que aqui é de boa, mano. Tem uns bichos lá em cima também. Cara, que monstruosidade de forte que a gente tá. Olha os pitoquinhos. Já era, acabamos. Tem um gigantão aqui. Já era level 27. Quem tá no 40, acabou. Fizemos a limpa. Vai, meu filho, dropa logo alguma coisa aí pra mim. Dropou nada, mano. Que coisa. Já era, fizemos a limpa aqui no campo. Ó, oh, morreu um monte de gente, mano. Bom, que minha caixinha de música ainda tá ali. Anemone, você salvou vidas. É, o cara tá bravo, né? Porque a gente matou... fora do campo. Porque a gente matou lá o irmão dele, né? Ele tá louco. Pessoal, deixa eu fazer uma gravação aqui. Aí, pessoal, beleza? Voltei. Vamos lá. Tava fazendo a gravação do jogo aqui. Jogo salvo, então vamos continuar. Eita, mano. Olha quem tá aqui, ó. Olha quem tá aqui. Eu acho que se eu for ali embaixo, eu vou levar dano de raio, certo? É isso aí. Pegar ele de longe mesmo. Bom que a gente tá forte. Esse daqui tá tirando golpe? Tá dando dano nele. Aí, ó, acabou. Agora sim. Tá soltando um raião louco ali, velho. Tá chamando mais máquina. Poxa, ele vai dar o raião dele de novo? Não.
Ai, que safado, velho. Que bicho forte, mano. Toma aqui. Isso. Já era derrotado. Caramba, mano. Que louco. Pegar todos os itens aqui. Tem nível 2, meu filho? Tem nível 2. Ele se fechou. Não dá, acho que só quando ele abrir. Vai explodir? Ai, me acertou, mano. Deu curto-circuito na gente? Não. Aí, o 9S. Ave Maria. O 9S é muito xarope, velho. Ai, caramba. Ah, mas derrotou. Ele tava ali perto. Todos se amontoando. Vamos fazer um... Vamos consertar o bicho? Ave. Ah, o 9S tá aqui de novo. Estou bem. Vamos lá. Começou a luta. Eita, isso daqui é tenso, hein, pessoal. Isso daqui é tenso. Me acertou. Ah, tá quase morrendo. A gente tá muito forte. Tá no level 29. Vamos conseguir dar uns golpes nele. Isso! Nossa, que top. Matamos. Derrotado. Machine Core obtido. Tem nível 2 ou acabou? Acho que acabou. Tá tudo tremendo. Não, ele tá nervoso mesmo, cara. Tá muito nervoso. Tem muitos inimigos. O operador tá chamando. Nossa vila está sobre ataque. A vila do Pascal está sobre ataque. Vamos lá ajudar o Pascal. Caramba, que droga, mano. O cara ficou puto mesmo, velho. Tá destruindo tudo, tá tocando terror. Vou usar minha habilidade aqui. Pronto. Essa habilidade é uma das melhores que tem, cê é louco. Continua aqui. A vila do Pascal já é logo ali. Olha o tanto de inimigo, mano. Consegui chamar a atenção de todos de uma vez. Aí é sucesso, hein, pessoal. Pronto. Aí é caixão. Level 41, ótimo. Vamos correr pra lá? É bem ali no cantinho. Um monte de inimigo ali também. Deixa eu dar uma carregada aqui. 9S. Essas máquinas estão com a... com a rede delas... zoada, acho que é isso que ele falou. Eu não consigo usar o pod, mano. Ah, tá, porque o pod tava ali na conversa e não dava, né? Transmissão. Eita, tem outro Gigantovski aqui. Ah, ele de novo. Tô arrebentando ele já. Ele tá em cima da gente. Cadê? Caramba, quase me acertou, velho. Arrebentei ele, caiu. Tem que acertar o núcleo. Consegui restaurar o núcleo. É, tô arrebentando ele aqui, pessoal. Tô atirando enquanto eu posso. Estourei o núcleo de novo. Agora sim. Você nos salvou, muito obrigado. Ele até fechou aqui, mano. A rede de todas as máquinas estão doidas, é isso.
É o Eve, não falei? Ó, tá pedindo pro Podo localizar o Eve e marcar no mapa. Vamos atrás do Eve lá. Vai no centro das City Ruins. Meu irmão, ele tá loucão, não falei, véi? Tá bem chateado. Nossa, cara, a gente tá pegando muito nível aqui, hein? Vambora. Vamos lá atrás dele. Aquela corridinha aqui. Ele tá bem ali embaixo, no centro. Olha lá, tô falando. Ele tá ali em cima, ó. Eita, pessoal, que treta. Cara, ficou com uma parte escura, uma parte clara. Olha, tá chorando sangue, mano. Tá chateado. Agora ele fala, tudo tem que morrer, tu vai destruir tudo. Vamos ver. Ah, é, meu filho? Vamos ver. Vamos ver se tudo será destruído. Nossa, cara, a gente tá muito monstro de forte. Que sorte. Difícil aqui, hein, pessoal? Não dá pra chegar quase nada, velho. Vou usar aqui nosso poderzão. O que ele tá fazendo, mano? Tá trazendo umas pedronas aqui pra gente. Cadê ele? Desceu? Desceu. Não, ele tá lá em cima. A gente vai ter que subir. Vamos lá. Cadê a pedra baixa? Tá aqui. Vou pegar uma baixa. As pedras ficam alterando. Ele tá em cima. A pedra fica alterando entre cima. Ah, acho que eu consigo acertar ele daqui, certo? Consigo. Não tira muito, mas eu consigo. Tá bom, meu filho. Vou pra essa que tá mais alta. Aí, ó. Ele tá indo mais pro alto também. Deixa eu ver qual que eu vou pegar. Tô levando o golpe aqui, mas de boa, cara. Vou pegar essa daqui que tá mais alta. Beleza. Aí cansamos ele. Recuperar nossa vida, senão a gente vai falecer. Era só pra subir e derrubar ele. Deixa eu usar nosso poderzão aqui. Já era, chefão? Massiva energia detectada. Sai de perto. Ele tá recuperando a vida, mano. Que safado, velho. Deixa eu ver. Vou carregar o nosso pod aqui, que ele vai se ferrar. Tá no level 2 agora. Ah, o 9S vai tentar hackear ele. Protegendo o 9S no hack. Olha lá, o 9S tá hackeando ele. Sai daqui, velho. Tá quase hackeando ele. Olha lá, vamos ver se ele conseguiu. Ah, ele tomou um teco dele, velho. Aí estourou o braço. Já era, vamos estourar o outro braço. Aí derrotamos, hein. Quebrou a espada da Chubi, velho. Quebrou a espada no meio, pessoal. Caramba, cara. Não tava lembrado que esse negócio era tão louco assim. Da hora demais. Nossa, a gente arrancou o braço dele, velho. Deu nível 3 agora.
Nível 3 Saiyajin. Vamos lá. Tá com a metade da vida. Nossa, ele é rápido, dá pra acertar o tiro nele? Ave, mano. Esse poder não vai ajudar muito. Eu vou usar o outro míssil. Míssil não, vou usar o tiro mesmo. Esquivei. Vai conseguir acertar ele aqui no alto? Aí, matei, hein? Acho que eu matei ele, cara. Ele vai explodir, sair de perto. Já era morrer? Não. NFC é destruído. Eu não consigo mais atacar com... Pera aí, recuperei minha vida. Eu não consigo mais atacar com golpe... Golpe de espada, velho. Recuperei minha vida de novo. Nosso sistema tá todo zoado. Caramba, pessoal. Que treta, mano. FFC Range Combat em operação. Ah, que bom. Já era ele. Irmão. Já era. Chefão morto. Esse pedaço aí é pesado, hein, mano. A gente tá todo sujo também, coitado da 2B. Finalmente. É o fim. Terminou. A 2B sofreu também pra chegar aí. Ah, como ele tinha hackeado o cara. Vamos ver se o cara não tomou conta do corpo dele. É isso aí. O cara tomou conta do corpo dele, pessoal. Agora tem que lutar contra ele. Ele pode recarregar o backup dele do banco, ele tá falando, mas o cara tá dentro do corpo dele. Ela tá falando que vai perder todos esses momentos, que ele vai pegar o backup dele. Ela fala, né? A gente vai perder todos esses momentos. Mas nós não podemos fazer o upload do dados pro bunker corrompido. Tipo, ela tá falando que não pode carregar a memória agora porque tá corrompida. E depois recupera e ela falou, não, mas... A gente não vai poder recuperar essas memórias aqui. Por favor, 2B, eu quero que você... Tem que acabar logo com ele, eu acho que é isso. Ela tá com sentimentos por ele, cara. E, tipo, no começo ela era bem... Falava, não, não tem essa de sentimentos. Nós só cumprimos ordens. O que vai fazer? Vai arrancar a cabeça dele, mano? Ela vai tentar arrancar o vírus dele? Ó a música, pessoal, que da hora, mano. Ela vai prender a respiração dele. Pô, essa cena é pesada, hein, mano. Você é louco, velho. Já era, morreu. Parou os circuitos dele. O Eve também. Já era, parou de... Ela tá chorando, mano. Nem sabia que Android podia chorar. Mó treta, cara, essa guerra aí, ó, da Terra. Contra os alienígenas aí. Ah, jogo, não faz um negócio desse com a gente. Tá falando sempre termina desse jeito. Tipo, ele morre e ela tá viva, né? Porque não é a primeira vez que acontece isso. Desse jeito, dessa forma, assim.
Será que não tem alguém que tá ligado ali, mano? Ah, tá. Ela falou que tem algum ainda tá vivo. Malditas máquinas. Vixe, todas estão se religando? Isso é uma mensagem? São dados, sei lá, ó, transmitindo, comunicando com outros, sei lá. Ai, que louco, mano. Espera um pouco, Tio B. Que parada que é essa, mano? Ele é o 9S, cara. Caramba, o 9S. Ele hackeou. Ele hackeou outro robô, mano. O bicho é hacker demais, velho. Agora ficou mais feliz. E aí, louco, hein? Já era, será que a gente acabou o jogo? Aí, zeramos. Ô, pessoal, essa música do final é da hora, hein? Aí, zeramos. Deixa eu passar essa parte. E é o seguinte, pessoal. É, a gente zerou o jogo, só que a gente zerou a primeira parte. Agora tem a segunda parte. Vamos salvar, certo? Pessoal, vou deixar a continuação pro próximo episódio aí. Se inscreve no canal pra dar aquela força e valeu, falou, fui!